vogliamo Fiorimbella. Os lugares falam. Eles nos contam o que passou e nos perguntam o que sucederá. E o que sucederá, nós decidiremos, com as nossas escolhas. Assim como fez Dom Bosco. Mas será realmente tão fácil entender, confiar, abandonar-se? Quando o corpo para, baixamos todas as nossas defesas. Quando a mente se esvazia, estamos prontos para acolher. Quando ninguém fala, é aí que Deus fala. Aos 9 anos, tive um sonho que me ficou profundamente impresso na mente por toda a vida. Pareceu-me estar perto de casa, numa área bastante espaçosa, onde uma multidão de meninos estava a brincar. Alguns riam, outros divertiam-se, não poucos blasfemavam. A culpa é minha. Ele não tem nada a ver com isso. Se eu não tivesse... Se eu não fizesse... Sou eu que o deixo assim. Eu deveria ser mais... Mas como ele gostaria. Ele me ama. Sempre me diz isso. E sempre me pede perdão. Ele me ama. Sou eu que estou errada. Eu o forço a ser como ele não é. Ele me ama. Eu tenho que mudar. Ele me ama. Nel sonho dei 9 anos de Dom Bosco... No sonho dos 9 anos de Dom Bosco, os jovens são extraordinariamente verdadeiros. São os jovens que encontramos nesses 200 anos e que ainda encontraremos. Eles têm histórias, têm problemas, são um monte de contradições. No sonho, há um apelo a Joãozinho. Um apelo complexo que o confronta com os problemas dos seus contemporâneos. E o nosso sonho coloca-nos diante dos problemas dos jovens do nosso tempo. Aquele não com pancadas do sonho desafia-nos e torna mais necessário do que nunca estender a mão aos jovens e às jovens. Precisamos estar perto deles, porque o ódio e a violência continuam a aumentar. O nosso mundo está se tornando sempre mais violento e nós, educadores,
devemos ser uma alternativa. Dobbiamo essere un'alternativa. Quanta violência vemos todos os dias entre nossos jovens. O cyberbullying, com desafios que levam pré-adolescentes e adolescentes ao limite, como se a vida fosse um jogo. Mas na vida, não há reinício após o final do jogo. E toca a nós fazê-los entender isso. E ainda, a violência verbal contra o diferente, contra quem não reflete certos padrões de beleza, contra quem tem problemas físicos ou outra cor de pele. Nós, como família salesiana, somos chamados a intervir. Deus nos chama e nos dá a mestra para isso. Uma mãe que nos toma pela mão e nos diz: olha. Isso não era amor. Tudo isso que me rodeia é amor. Eu preciso amar-me mais. Como família salesiana, devemos saber olhar como Joãozinho. Quando não conseguimos ver as situações vividas pelos jovens, mesmo os mais tranquilos, aqueles que não parecem ter problemas, mas que enfrentam todos os dias a dificuldade de realizar os seus sonhos. E também quando deixamos de vê-los como realmente são, seja em sua forma mais autêntica e bela ou em sua forma mais trágica e dolorosa. Em todas essas situações, não estamos respondendo ao apelo. Depois de 200 anos, em nosso tempo, em nosso sonho, devemos olhar. Olhar para construir a eternidade. Os vícios desencadeiam um vórtice do qual não se consegue sair. Os vícios desencadeiam um vórtice do qual não se sai. Os vícios desencadeiam um vórtice do qual não se sai. Os vícios desencadeiam um vórtice do qual não se consegue sair. Os vícios desencadeiam um vórtice do qual não se sai. Stop! Aprender. Esse é o segundo verbo que a mestra do sonho nos diz. Devemos estudar, tentar entender, aprender. Dessa forma, seremos humildes, fortes e robustos para enfrentar todas as dificuldades da vida. Aprender significa ser forte, mas não se fala de força física. É uma robustez que é resiliência, ou seja, a capacidade de não desanimar, de não deixar os braços caírem como sinal de que nada pode ser feito. Aprender significa estudar o mal do nosso tempo, mas também aprender um método de educar. E o método está todo no sonho dos 9 anos. Bondade. Respeito, paciência. Não poche volte. Os jovens são frequentemente influenciados pelos sonhos dos outros.
que muitas vezes se tornam seus pesadelos. Dos pais, dos amigos ou das pressões da sociedade. E isso provoca um sentimento de desconfiança que os paralisa. Não falam disso com ninguém. E mesmo que não caiam nos vícios, vivem sem sonhos, convencidos de que nunca são suficientemente autônomos, que para progredir nessa sociedade é preciso fazer concessões, que o futuro não existe, só existe o presente. Por isso, é preciso explorar os sonhos com os próprios jovens, conscientes de que Deus tem um sonho para cada um de nós. Um projeto desenhado e desejado, feito sob medida para nós, pelo próprio Deus. Da Dio stesso. A vida tem uma finalidade. Eu tenho uma finalidade. Esta é a minha história. O meu sonho é realizar. Ajuda-me a realizá-lo. O quanto é grande o teu sonho para mim, Pai. Escolher, sonhar, decidir. Tudo isso implica assumir responsabilidades. E tudo isso é assustador. Mas entre as expressões que se repetem com mais frequência nos textos bíblicos, está sem dúvida, não tenhas medo. Deus nos diz, não tenhas medo. João Paulo II repetia aos jovens, não tenhais medo. E eu digo a ti, jovem, não te sintas incapaz. Este é o teu sonho. A pobreza cria sonhos dos quais ser escravos. Nem sempre é sonho aquilo que parece. Nem sempre é sonho aquilo que parece.
que te dice la maestra. A última coisa que a mestra nos diz é: ser paciente. Dá tempo a tudo. Dá tempo a Deus. Tu podes direcionar, orientar, influenciar com as tuas escolhas, mas é Deus quem faz tudo. A expressão "torna-te humilde", forte e robusto, a qual já nos referimos, serve, também ajuda a vencer a tentação de desistir facilmente do nosso chamado ou esperar passivamente que tudo aconteça. Esse perigo é afastado pela fortaleza e desarmado pela humildade de quem tem consciência dos próprios limites, mas também sabe que pode contar com a presença constante de Deus. Vivemos um tempo que nos confronta com complicadas chagas sociais. Mas será que realmente achamos que na época de Dom Bosco a pobreza trazia menos problemas? Ontem, as crianças eram obrigadas a roubar. Hoje, são obrigadas a traficar. Ontem, carregavam um canivete no bolso. Hoje, carregam uma pistola. E o que devemos fazer hoje? Aquilo que podemos fazer, mais uma vez, nos foi ensinado por nosso pai Dom Bosco. Estar ao lado, oferecer uma alternativa, ajudar a fazer a escolha certa. Enfrentemos os sonhos que não são sonhos. Deus fala de muitas maneiras e realiza grandes coisas com instrumentos simples. Por meio da palavra aceita com fé, aprofundada com paciência, internalizada com amor, seguida com confiança. Possiamo affrontare tutto? Podemos enfrentar tudo, como fez Dom Bosco, passo a passo, com confiança e esperança no Senhor ressuscitado e em Maria Auxiliadora. Não estamos sozinhos. Nunca estaremos sozinhos, porque precisamos dos outros para construir a nós mesmos e o nosso sonho. Confiemos e entreguemo-nos. Encontremos a nossa mestra. Este é o teu campo. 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 Ora, agora compreendi. O sonho não acaba. O futuro não acaba. O sonho de ontem, o sonho de hoje, o sonho da eternidade. Todos os nossos sonhos serão o sonho de Deus. Juntos, o nosso campo parte daqui.
Este é o teu campo. É hora de caminhar, é hora de sonhar, de transformar o mundo começando pelos jovens. É hora de construir a eternidade. Um sonho que faz sonhar. Nos sonhos, no tempo, na eternidade. Un po' di nostalgia, perché tante cose sono già le ultime. Ciao ragazzo!